Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Eu sou Rose da Silva e tá começando mais um vídeo aqui no canal. Bom, meus amores, como vocês viram pelo título do vídeo, hoje eu vim mostrar pra vocês as mini comprinhas que eu fiz lá no Envio Cosméticos. Olha aqui, ó. Bem recheadinho. Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando o seu like, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho também para sempre quando eu estar postando vídeo novo, chegar a notificação para você. E não esquece também, gente, me seguir lá no Instagram, porque lá no Instagram eu sempre estou postando tudo em tempo real, interagindo muito com vocês por lá também, tá? Então, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Bom, meninas, assim que eu cheguei lá na Ingrid, eu já fiquei apaixonada, porque tinha muita coisa lá. Por 10 reais, gente. E uma dessas coisas foram as esponjinhas, gente. Olha só. Eu comprei essa rosa, essa amarelinha e essa lilazinha, gente. Eu comprei 3 por 10 reais, gente. Vale muito a pena, gente, porque uma só é R$7,99. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. R$7,99. Então, eu comprei 3 por 10 e as esponjinhas, gente, olha só. É assim, ó, nesse formatinho. Olha, é super boa também pra aplicar a base, ó, essa parte aqui, ó. E eu amei, gente. Outra coisa que eu comprei, gente, foi esse pacotinho aqui, ó, de lenço demaquilante, gente, da Pop. Esse aqui é pra todos os tipos de pele, gente. Olha só, vem com 25 unidades. Comprei também, gente, esse primer aqui, ó, do unicórnio. Da Zartimecalp. Olha só, bem legal. Eu nunca tinha usado, gente. Comprei pela primeira vez. Vou testar pra vocês também. Outra coisa também que eu comprei, gente, foi essa bruma fixadora aqui da Mislari. Olha só que legal. E ela, além de fixar a maquiagem, gente, ela ilumina e finaliza, deixando aquela maquiagem, gente, perfeita. Eu também nunca tinha usado, tá? Comprei pela primeira vez e vou testar, vou mostrar pra vocês numa make que agora pra carnaval vou fazer o vídeo aqui pra vocês também. É, outra coisa que eu comprei, gente, foi essa cartela aqui de cílios. Quem assistiu meu último vídeo, gente, eu falei que eu tava sem, então eu precisava comprar, gente, porque agora eu não tô mais vivendo sem cílio. E comprei essa cartela aqui com 5 pares. Aqui tá dizendo que é de 6D e é da New Show. Paguei R$14,99. Olha só, gente. Olha o tamanho desses cílios. Muito bom, né? Outra coisinha que eu comprei, gente, foi esse batom aqui da Da Pop. A cor dele é o número 3. Olha só. Eu achei essa cor muito bonita. Outra coisa que eu comprei também, gente, foi essas sombras em pó aqui, gente. Olha só essas sombras. Dá pra fazer uma make maravilhosa pro carnaval, gente. Eu paguei isso enquanto 10 reais. Vem com 6 cores, gente. Olha só. Eu vou abrir uma aqui pra vocês, pra testar. Porque como eu falei pra vocês, quem me segue lá no Instagram já viu uns spoilers mais ou menos de como essa é, gente. Elas são muito pigmentadas, gente. Olha só. Olha isso aqui. E dá pra fazer uma make super top agora pro carnaval também. Então aguardem, tá, gente, que o próximo vídeo vai ser fazendo uma make de carnaval aqui pra vocês, deixando todos os produtinhos que eu comprei lá na Ingrid, tá? E eu comprei mais uma paletinha também lá na Ingrid, gente, que é essa aqui da Da Pop. Olha só que legal. Ela vem com 16 cores. Olha, eu vou abrir aqui agora pra mostrar pra vocês como que é essa paletinha aqui. Eu nunca usei, gente, essa marca aqui da Pop, tá? Vai ser a primeira vez. Eu sempre uso mais da Ruby Rose, da Luisance. E olha só, gente. Gostei muito dessa paleta, porque tem algumas cores aqui que eu ainda não usei. Gente, elas são assim, ó. Vem com 5 cores peroladas e as outras são tudo mate. Gostei muito dessa paleta, gente. E eu acho que são pigmentadas também, né? Eu vou ver aqui com vocês. Vou testar aqui essa verde. Olha. Bem pigmentado, né, gente? Eu tô, olha, passada com essas minhas, gente. Olha. Eu confesso que de cara eu já gostei. E também, gente, paguei 10 reais nessa paletinha aqui.
E por último, gente, eu vou mostrar a paletinha de sombra que eu comprei pra Júlia. Porque ela sempre tá querendo usar as minhas e ela me pediu pra me trazer uma pra ela e eu trouxe. Eu trouxe essa daqui, ó. Minha Make, da Turma da Lu. E é da Luizance, gente. Olha só que legal. Vem com 5 cores peroladas e 5 cores mate. E eu confesso que eu gostei muito dessa paletinha aqui, gente. Porque tem as cores que ela gosta. E eu vou mostrar aqui pra vocês também. O cachorro tem que latir na hora que eu tô gravando, né, gente? Mas enfim. Olha só como é que é a paletinha da Júlia, gente. Olha essas cores. Maravilhosas, né? Ela vem com esse pincelzinho aqui, gente. E olha as cores. Eu vou testar um aqui, ó. Ó, é bem clarinha, gente. É só pra ela não ficar usando as minhas maquiagens, que são mais pigmentadas, bem mais fortes, né? Então, eu comprei pra ela tá passando, assim, pra ir pra escola, pra ela sair comigo. E é nessas cores aqui, ó. Bem legal, né, gente? Então, espero muito, gente, que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Essas foram as comprinhas que eu comprei lá na Ingrid. Se você gostou e quiser aproveitar essas promoções também, gente, eu vou deixar o Instagram, o site deles, tudo aqui na descrição do vídeo, o endereço para que, se você mora aqui no Rio de Janeiro, para vocês estarem indo lá na loja, conhecer a loja. Ou se você não mora aqui no Rio de Janeiro, é só vocês entrarem no site que eles entregam também para todo o Brasil. Então é isso, meus amores. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Thank you.